E aí, pessoal? Na aula de hoje a gente vai ver como disparar eventos em JavaScript. Então, fica ligado que até o final dessa aula vocês já vão conseguir interagir o seu HTML com a função em JavaScript. Bora lá? Inicialmente aqui eu vou criar um botão, tá? Então, eu vou colocar um input aqui do tipo button. E nele eu vou colocar um onClick e chamar minha função. Ou seja, eu vou colocar aqui apenas função de teste. Eu não vou colocar nada dentro dela ainda. Porém, o valor que eu vou colocar aqui é o que vai aparecer o nome do botão aqui. Então, eu vou colocar aqui botão. Apenas para quesito de testes. Tá? No meu arquivo de JavaScript, se você não está entendendo como eu fiz a linkagem nem nada, eu vou deixar o link aqui na descrição explicando a vocês. Passo a passo de como a gente chegou aqui, tá? A nossa playlist do curso de JavaScript. Inicialmente eu vou criar minha função aqui, e aí eu vou passar o nome da minha função, que no caso é teste. A mesma que eu coloquei aqui. Colocando ele, eu vou apagar os parâmetros por enquanto, que a gente não vai utilizar. Mas eu vou colocar um alerte aqui, ó. Esse alerte vai aparecer uma mensagem pra gente toda vez quando a gente clicar ou chamar essa nossa função. Então, se eu vim aqui ó, na área de desenvolvedor e chamar a minha função teste, ele vai aparecer o nosso alerta. Então, já está funcionando. Claro que vocês podem fazer, disparar qualquer função. Mas vejam que se eu clicar aqui no botão que a gente colocou aqui, ó, ele vai também chamar a minha função. Se eu quiser passar algum parâmetro para ser impresso, eu também posso colocar aqui, ó. Lembrando que. O on -click, ele está com aspas duplas. Então, se a gente for passar algum, algum texto para ele, a gente não pode colocar aspas duplas aqui. A gente coloca aspas simples e passa um texto. Então, valor a ser exibido. A gente tem um valor a ser exibido aqui e que vai ser passado para a minha função aqui. No caso, vou colocar aqui um valor que ele vai receber. E aqui no meu alerta eu vou imprimir esse valor que está sendo passado. Então, quando eu clicar aqui no botão, é o valor a ser exibido. É o valor que eu coloquei aqui na minha função do on click. Então é isso, pessoal. É bem prático e bem rápido de como vocês podem chamar uma função em JavaScript. Até a próxima aula e fui!